Obrigado, eu quero agradecer a presença de vocês. Muito obrigado por estarem aqui, me ajudando. O maior presente que vocês podiam fazer para mim é estarem aqui e ainda ajudando a Casa do Caminho. Muito obrigado de coração. E aí, tudo bem? Fala, Clyde! Então assim, três conselhos. Quanto mais vocês bebem, melhor a gente toca. Segundo, aniversário do ano. Pô, todo mundo... Não podemos esquecer disso nunca. E terceiro, que pessoalmente tocar com esses caras é do caralho. You got the soul, girl, the good guys.
Muita gente boa ainda nesse planeta, ajudando quem precisa. Agradecer também a presença da galera da Casa do Auxílio, também presente. Quero agradecer ao Mário Alpude. E, pessoalmente, desejar feliz aniversário pro meu melhor amigo, meu professor, meu irmão, André Buzic, galera. Sou um cara de sorte, tem um baixista desse, desde que eu nasci do lado, hein? Um vocalista desse também. Todos somos. A gente vai fazer agora uma música que a gente nunca fez antes. Fizemos uma vez hoje no ensaio, né? Só pra não mentir. Vocês vão gostar. We'll be right back.
Marcos Klein, muito obrigado, pessoal. Grande guitarrista, grande irmão. Valeu, e ó, esse cara merece uma festa inesquecível. Então vamos todo mundo tirar a roupa aí. Vou chamar mais um grande guitarrista, um grande irmão meu, Márcio Sanches. Primeiro, antes de mais nada, vou fazer mais uma música. Pompeu, tá por aí? Pompeu, tá aí? Tá, né? Já vou colocar na roubada, nem chegou, já vem. Pompeu, Picosos. Pompeu, Picosos. Nós vamos fazer uma conta de uma banda que é o seguinte: da maior banda de rock and roll do mundo, Kiss War Machine. Turn the night.
Cadê o barulho? Pô, vocês não sabem como essa coisa me faz ficar feliz, cara, vocês gritando. Tô pé, galera! Eu usei, vamos aí. Ó, não vale pegar cada um pedaço, né? Você não fudeu. Calma, pega na frente. Mais pro fundo agora, né, galera? Adesivo, Dr. Sim. É o pet, na verdade, pra botar na jaqueta aí. Adesivos? Adesivos! Uma camisa, Dr. Sim. Nossa, tá com o meu nome nela aí, ó. Eu tô vermelho ainda aqui, ó. Oi, Ivan! Agora uma camisa que não fica. É melhor que chamar a Dedendrinha essa camisa aqui, ó. Eu fico um mosquito em casa. Os caras puxando o saco pra ganhar brinde. Aí é foda. Tem guitarrista? Demais. Eu sou. Alguém é guitarrista aí? Eu. Ó, galera, olha ali atrás, ó. A Labela patrocina o Andrea. Tu tem condomínio animal. E aqui tem os brindes que o Lelo trouxe pra galera também aí, animal. Eu também uso aí quando tô fazendo rock and roll na minha guita. É foda. Olha aí, hein? Guitarristas, levantem a mão. Aqui. Puta, só tem guitarrista. Só tem guitarrista, velho. Se eu falasse, eu sou. Sax dava igual. Olha lá. Aqui. Aqui. Paleta. Quem quer paleta? Oh! Essas são o Marcos Klein. Vai. Tem o pessoal todo aqui. Olha, aqui. Gostaria de. Olha, parece um monstro. Aqui. Brinde da Cifras, animal, tem camisa dentro. Achei uma surpresa do Dr. Sim aqui dentro. Uou! E é um cofre também, ó. Fazer uma grana aí, meu, tá tudo aqui. Fazer um cofrinho, mano. Cuidado aí que você deve pegar na cara, afunda, hein. Olha lá. Cara, tem brinde pra caralho aí. Valeu. Todo mundo vai ganhar alguma coisa, com certeza. Tem vários sacos ali atrás. Vou chamar o Lelo aqui, Raiz Lins, responsável por, pelas provas da Bela. Vai fazer umas palavras. Isso aí. Vai pro canal depois, hein? Valeu, galera. Daqui a pouco a gente vai tocar. Boa noite. Eu vou subir no palco com essa camisa aqui. Agora ficou mais fácil, né? Olha, pra quem não conhece, Cordas Labela, tá? O aniversário é dele, só que o presente é pra todos os baixistas, tá? Vocês têm baixista aqui? Agora, baixista, já ganhou um presente. Recorda a assinatura do Ivan. Do Ivan vai vir agora. E na sequência, e hoje é o lançamento do Andrea Music com a corda estranha. Yeah.
De um amigo que eu vejo muito menos do que eu gostaria. Queria dizer que, putz, valeu cada minuto de viagem. Você é o maior. Isso aí. Prazer também tocar com o Márcio, cara. A gente se conhece há um tempão, nunca tinha feito som. Galera, uma salva de palmas, Márcio Sanches, super guitarrista. Vai desenrolar. We'll be right back.
Bonitinho, Universal, que acho que todo mundo conhece. Quero ver todo mundo com a gente. Só pegar aquele machado do bombeiro, já te tiro de lá. Agora quero apresentar pra vocês o vocal Ricardo Cassal, galera. Go!
Nós nos tornamos grandes amigos e eu estou dividindo o palco com eles aqui. E num dia tão especial ainda com o aniversário desse cara sensacional. Tirando a lado do músico, que todo mundo já conhece, mas ele como pessoa é impressionante. Não só ele, mas toda a família, Ivan. Muito obrigado por esse privilégio. Valeu, pessoal. Pô, gostei disso, cara. A gente pode contratar um Zé Eunucos pra ficar abanando a gente. Oi, eu uso o ventilador. Tem algum eunuco aí? Fora o Ricardo e o Márcio. Quem? Quem? Então vamos mandar um Queen. We'll be right back.
Felipe! Yeah.
estranho cantar sem o baixo. Primeiramente a gente conheceu esse cara. Isolente! Fazendo um som. Os caras tocam também junto comigo no meu projeto solo Rock and Roll. E agora a gente se tornou uma família. Marcelo Farias na guitarra. Quero convidar o Samuel Canabi também na bateria, galera. Samuelzinho. Não anda, não pode ter espaço em branco, horrível. Então o refrão vocês que vão cantar. Vambora. Essa música vai bem pra essa noite. Várias Pretty Woman Here. Isso, o cara é poliglota, você viu? Manda uma frase poliglota. Várias Pretty Woman Here Tonight. Street, pretty woman, you got a lot to see, pretty woman.
frente. Fica aqui todo mundo olhando. Meu Deus, como isso é bom! Eu também acho. Seus desbocados. Felipinho sabe todo esse bloco. Felipe sabe as músicas do Dr. C melhor que a gente, bicho. Uma música de um cara que eu gosto bastante. O cara também ajuda a manter o rock and roll vivo. Lenny Kravitz. Vamos ter mais calminha agora. Thank you.
Faria, sensacional. E vocês, né, pô, cantaram pra caralho. Mas é o cara, bicho. Pra mim é um gênio. Eu fico a vida inteira ligado, levando bronca dele até eu acertar as coisas, mais ou menos. Agora ele vai fazer um som. Essa música é Here We Go Again, do Whitesnake. Não, não é, não é. Essa é do caralho também. Living After Midnight. We'll be right back.
Graças a esse cara, grande parte do meu estilo foi formado, então sou eternamente grato ao André. Parabéns, ali, um prazer gigante estar aqui no palco, contigo, com o Ivanzinho e todo mundo. Valeu, por favor. Essa próxima música aqui eu quero. Quero ver a galera.
Marcelo, meu carinho, Cabo. Você é pilotona hoje? Você é pilotona? Vai do que deve, corre mais do que precisa, canta mais. Boa noite aí, galera. Boa noite. Rogério, Rogério. Ei, fala aí. Andrinha. Ricardo Cassal. Yeah. Rique. Fucking Lyrics of Music, Black Sabbath. Tô com o François na ponta da língua. Seguinte, ó. Sacanagem essa ordem das canjas, porque na nossa idade, um cara de 50 anos merece cantar antes, certo? Não, já não tomei remédio, dia às 10 horas que eu tinha que tomar, tô fudido hoje. Hoje eu não durmo. Ei, cachaça não, precisa, não tem horário, remédio tem. Cachaça não tem hora. Demorou. Ei, cadê? Ricardo, você tem aí? Vai, bicho! A gente fica se sentindo cabaço perto desses caras muito fodão. E eu sou um cara novinho assim, novinho na cerveja, sou um cara novinho na breja, na bola. Chega de falar, né, velho? Andrinha, parabéns, valeu. Um abraço santista, pra você, a gente se fala na semana. Todo mundo tem o lado. Beleza, Ricardo? Todo mundo tem o lado livre. É o bicho! Pô, o Adriano socava isso aí no Turma da Cultura, lembra, André? Tocamos, foi fã. Opa! Como que o golpe de Estado, por algum lugar? Você lembra que saiu? Fala, vai, é o bicho! É o bicho! Marcel quer falar alguma coisa aqui? Você fala, vem cá. Eu falo o quê? Rogerinho. Que hora que terminar aqui? Acho que tá começando. Vai entrar outra banda chamada Hardcore. Galera, inacreditavelmente tem uma notícia pra dizer. A hora que acabar os festejos aqui do André, tem uma outra banda que vai entrar tocando Hard Company. Uma banda logo depois. Às 7 da manhã será servido o café. Por favor, fazer um check-in até o meio-dia antes de sair. Só que a noite de balada! Noite de balada, bicho. Marcelão. Segura o filho aqui. Assim. Puta, faz pra cacete, velho. Aí. E olha, eu consigo enxergar daqui. Lá do disco. Celso Aguirre Forever. Quem aí conheceu essa música no filme Homem de Ferro? Na pedaleira, ainda. Ó, demorou tanto pra gente chegar aqui pra fazer essa canja que eu achei que ia ser no Homem de Ferro 4. Não, já ia estar enferrujado, cara. We'll be right back.
Obrigado!
vai entrar banda Hard Company. Pessoal, muito obrigado por vocês estarem aqui. Agora vai entrar a banda Hard Company. Olho no lance.